Trilha sonora do gueto. MC Catema, no ar. DJ. É nóis! Para representar toda a favela do Brasil. Estamos chegando aí no sapateiro. Ligeiro como um alemão. Ligeiro com aqueles que querem nos destruir. Usado pelo inimigo. Eu vou assim. Jesus Cristo, Ele quer o teu bem. Isso vai muito